fala do presidente Renan é uma fala de quem está disposto a ouvir todas as opiniões e apresentar um projeto importante para as estatais, para a gestão, para essa questão de compliance, para transparência, né, para eficiência, resultados. Eu acho que é assim que a gente vai construir efetivamente uma proposta importante, não só fruto do acordo dos dois presidentes, mas inclusive de projetos que já tramitam aqui no Senado Federal e que tratam também dessa questão. O presidente Renan, ele compreende a importância de um tema como esse, né? E sem dúvida nenhuma, acho que vai ser uma oportunidade muito boa de a gente fazer um debate que vai ser bom para o país. Toda iniciativa para melhorar a gestão ela é bem-vinda. E acho que o governo não vai se negar a fazer esse debate, como a própria presidenta Dilma já disse ontem.